Fala aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Woods, trazendo mais um vídeo pra vocês. E bem galera, no vídeo de hoje, como vocês já podem ver pelo título aí, dica de como conseguir 3 milhões de golden fácil. Lembrando, já vou avisar aqui pra vocês que essa dica é pra quem é member e pra quem tem 5k de acesso disponível. Bem, primeiramente, você vai fazer o que? Você vai comprar um Krag, é o pet lá do Nugget. Após comprar o Krag, você vai precisar de 3. Quer ver? É, você vai precisar de 3 Diamond of Nugget e vai precisar de um Nugget Rune 9. Bem, galera, para conseguir 3 Diamond of Nugget fácil, você vai aqui em Join e voar Nugget. Nu, se eu não me engano, você vai neste join aqui, nessa NPC aqui, vai em quests, e em quests vai ter essa Crushes de Wow, acho que é assim que se diz. Bem, a quest aqui é fácil, não é difícil, você acha que em menos de 10 minutos você completa ela. Lembrando, essa quest é membre e também tem a quest Furia aqui em cima, que é a mesma coisa da quest, só muda a quantidade de drop. A Free são 2, Diamond of Nugget, e a Moimbri são 3. Bem, primeiramente aqui a questzinha é fácil, é um Legion Blade, você dropa do, acho que é Undead Infality, se eu não me engano, Legion Helmet, Undead Skull, se eu não me engano é DC Katende Heads, acho que é isso aí, e Legion Champion Medal. Bem, deixa eu aceitar aqui para mim ter uma noção melhor. Vamos aqui. Legion Blade, se dropa desse Undead Inflater, alguma coisa assim, Inflater, esse maluco aqui, esqueletão aqui, esse bichinho aqui, todo de escudo. Legion Helmet e Undead Skull, você dropa desse daqui, Skull Rail e Skeleton Rail, esses dois você vai estar dropando também. Você dropa do Undead Infality, você dropa dele também. Esse daqui é desse Katende, alguma coisa assim, Red. Esse daqui você vai estar dropando do Skeletal Rail e do Skull Rail. Legion Champion Medal, se dropa dos três. É uma questzinha bem fácil de se fazer, nada de difícil. Só tem um porém aqui, que nessa quest é a seguinte: tanto quanto a Membre ou tanto quanto a Free, você vai precisar de um Unidefiend 13. Esse é o único requisito que você vai precisar. Depois que você conseguir, você vai sempre estar de boa. É só sempre você não perder esse Undefeated 13. Você sempre mantém um com você guardado. E bem, vamos parar de enrolação aqui e vamos à ação. Bem, galera, como eu tinha dito aqui, você vai precisar de 3. Você pegando aqui, aí você pega, acho que no total são 15 Undefeated 13 para você fazer 3 milhões de golden fácil fácil. Bem, você vai precisar também de qualquer patch do Nuggets que tem, do Nugget que tem acesso às quests. Você vai vir na quest, se eu não me, essa daqui. Aqui. Bem, como vocês já podem ver aí, eu tenho 17 Undefeated 13. E como vocês podem ver aqui, a quest aqui vai dar 100 mil de gold e vou precisar matar um, acho que é um Rune 1, se eu não me engano esse Rune 1 é um Dakima, acho que é um Dakimakai. Bem, vamos parar de enrolação aqui. Eu vou também, vai precisar de uma coisinha, vai precisar de como é que chama, aquelas paradas lá free lá de double gold, se eu não me engano, bônus gold, se eu não me engano. Você pode pegar um tempinho pequeno mesmo. Eu vou pegar aqui o tempo aqui de 20 minutos. Cadê? Aqui, 20 minutos. Vou pegar isso aqui. Vai dar tempo o suficiente de eu fazer.
Eu vou ir pra direto Join Nugget, que eu acho que é aqui que dropa o rune 1, se eu não me engano. Deixa eu tirar aqui isso daqui. Abandonar essa quest. E bem, vamos aqui já. Vou aceitar a quest aqui. Essa quest também é membro, se eu não me engano. É, ela é membro também. Você vai vir e vai matar um Dark Makai até completar. E não é Dark Makai, se eu não me engano, cara. Putz, mano, eu nem lembro o que que é. Mas beleza, calma aí. Deixa eu pesquisar aqui direito aqui, deixa eu ler aqui. É, tá. Beleza, galera, eu não me lembro o que que é o Rune 1. Eu vou dar uma pausa aqui rapidinho e vou dar uma pesquisada aqui que eu não me lembro. Já volto aí. Voltei, galera, achei aqui. É um bichinho bem chatinho. Fica na Join Evil Nu. Deixa eu ir lá pra ele já. É um bichinho chato, se eu não me engano, tem 17 mil de vida e bate em torno de 200 a 400. Tem que tomar um pouco de cuidado, senão vai morrer. E se morrer, vai ser chato pra caramba. Bem, pelos meus cálculos aqui, esse de 20 minutos aqui não vai ser o suficiente pra mim. Eu acho que eu vou ter que gastar pelo menos acho que é um de 1 hora de bônus golds. Bem, galera, uma dica também que eu dou é a seguinte: pra quem aí. Não, não é nem pra quem, é uma dica que eu dou muito boa. É sempre fazer esse negócio que eu vou estar fazendo aqui. É sempre você estar fazendo em dia que o servidor tiver em double. O servidor tiver em XP, não é nem XP, tiver em double gold, se eu não me engano. Se tiver nisso, você vai triplicar, vai para 4 vezes, galera. 4 vezes. Então, tipo, se você vai ganhar 100 mil, você usando o double do serve, você vai ganhar mais. Acho que vai dar 200 mil, se eu não me engano. Depois desse 200 mil, você vai usar mais o bônus seu, que é o seu bônus no negócio lá. E você vai ganhar mais, se eu não me engano, 400 mil. Então vai ser tipo 400 mil em uma vez só, cara. É muita coisa, cara. Muita mesmo, você tá ligado? Você sabe o que é muita coisa em uma quest, cara? É tipo muita coisa mesmo. Bem, eu completei uma aqui. Eu vou aproveitar aqui. Vou usar o de 20 minutos aqui. E como vocês já podem ver aqui, ó, vai dobrar. Vai pra ir pra, se eu não me engano, 20, vai pra 200 mil. Olha lá, 200 mil. Deixa eu aceitar outra aqui. E vamos completando aqui até bater os 3 milhões de golds. Bem, aqui esse bichinho é um pouquinho chato de se matar, ainda mais com essa Khaleesi que eu tô. Não tô com ela no rank 10. Se eu tivesse com ela no rank 10, eu bateria, provavelmente eu bateria mais forte. É, nem provavelmente, eu bateria mais forte, mas tudo bem. É, vamos aqui de novo, continuando aqui. Morri. Caramba, mano. Que merda. Mas beleza, galera. Eu vou dar um cortezinho aqui na minha voz e volto assim que eu pegar os 3 milhões de golds. Beleza, galera? Então acompanhe o vídeo aí e curte uma musiquinha boa aí, de fundo aí. Vou ir lá, galera, e até daqui a pouquinho. Fui.
galera, voltei. Bem, eu tive que pedir ajuda aí para um amigo meu e um inscrito também, porque tipo, para matar aquele boss lá sozinho é um pouco chato pra caramba. Levei 10 minutos, se eu não me engano, pra solar aquele boss lá 10 vezes, ou se eu não me engano 14 vezes, com a ajuda do Lorde. Ô Lorde, obrigado muito pela sua ajuda aí, cara. Obrigado mesmo, você é 10. E bem, galera, ó, eu consegui aí 3.947.000, uma boa quantia pra quem gastou, se eu não me engano, foram 14, foram 15, onde defende 13. Eu estava ganhando 200, estava ganhando 300 mil de golds cada vez que eu completava a quest. Bem, galera, por que que eu tô ganhando 300 mil e não 200 mil? Eu acabei de trocar de server e entrei no Civ e acabei de notar que no Civ tá double gold. Bem, galera, double gold é double não, tá 10%, tá, se não me engano, 50%. Ah, não, tá double golds aqui no Civ. Bem, double golds aqui, então eu ganhei 100 mil. Eu ganhei 100 mil 3 vezes, é uma boa quantia. Bem, é uma alta quantia também. Beleza, galera? Então, galera, o vídeo já vai ficando por aqui. Se você gostou, já sabe, dê um like. Se não gostou, dê um dislike. E é isso aí, galera. Valeu por ter assistido esse vídeo. E falou e boa sorte pra vocês aí no farm de golds rápido e fácil. Beleza, galera? E vou lá e falou.